Ainda falando sobre acabamento e posição de fio a fio, essa lace aqui é uma lace importada. Ela tá aqui no ateliê para fazer manutenção. Eu vou mostrar para vocês aquela posição que eu falei, sem pular nenhuma casinha. Você consegue ver aquela linha reta contínua que eu falei. E aí, um fio fica do ladinho do outro. Tá vendo, ó? Um fio fica do ladinho do outro e automaticamente cria-se um espaçamento. Você vê que o segmento, coluna, fileira em pé, e conforme vai fazendo um do lado do outro, ela automaticamente cria um espaçamento. Deixa eu abrir aqui, ó. Tudo isso é para completar os fios numa manutenção. É aquilo que eu falei, um fio simples e um nó simples, a probabilidade desse cabelo, que é muito fininho, quebrar é muito grande. E é isso que acontece com a maioria das peças importadas. E aqui atrás, ó, a gente tem a bainha. Você vê que a bainha importada, ela não tem grande densidade. E é por isso que eu sempre aconselho vocês fazerem um acabamento bem intenso aqui, para que ele possa esconder a próxima tela. Procura colocar a tela aqui, ó, em cima da bainha. E aí os próprios fios vão cobrir.